Quer comprar os seus jogos de uma forma mais barata? Trago e apresento para vocês a MMS Games, a loja onde você consegue comprar os seus jogos preferidos por um super preço. E além de tudo isso, você ainda tem um atendimento VIP no próprio site. Usando o cupom LINKER, vocês ainda obtêm um super desconto. Se você ficou interessado, os links estão na descrição. Fala, rapaziada, LINKER na área, trazendo mais um vídeo para vocês. O último de hoje, conteúdo aí que foi só um DME da transferência do Osimens, tá, rapaziada? É um DME legal, que vai te dar um pacote interessante, né? Um pacote Prime Eletro de jogadores. Recomendo sim que todos vocês façam, porque você vai mandar ali um DME. Você pode tirar alguma coisa de legal, mas por ele ser Eletro, talvez ele não pague o gasto, tá, rapaziada? Que é 6 mil coins. Aqui a gente vai ter alguns jogadores raros e tudo mais, eu vou mostrar pra vocês já já quando a gente abrir lá pelo videogame, tá? Mas eu recomendo demais que vocês façam esse DME, porque pode dar alguma coisa legal por um preço não tão caro, tá? Então, na minha opinião, um DME sim que todos vocês devem fazer, e eu vou mostrar já já o que, que a gente tirou. Essa aqui é a resolução mais barata do momento, rapaziada, vocês vão precisar de um jogador da série A Team. Jogadores da mesma nacionalidade, no mínimo 5, do mesmo clube no máximo 3, raros no mínimo 1, classificação geral 77, a química 75. Essa é a mais barata do momento, 6.300 do PS4, 7.100 no Xbox One, 7.800 no PC. Caso você tenha dificuldade de fazer, ou caso você queira tentar fazer com jogadores que você tem no clube, você pode fazer muito bem com jogadores da Série A Team, por exemplo, todo o elenco com Série A Team, desde que você tenha pelo menos 5 jogadores italianos ou da mesma nacionalidade, tá? Ou você pode pegar ali uma liga que você tem muito e só acrescentar algum jogador da Série A Team, lembrando sempre de colocar pelo menos 5 jogadores da mesma nacionalidade. Aqui já tá o nosso DME, né, rapaziada? Vamos ganhar um pacote Prime Eletro de jogadores. Antes disso, eu quero ver aqui juntamente com vocês se a gente tem algum objetivo novo aqui pra fazer, né, cara? Eu acredito que não. Então fique de olho aqui que já tinha, esse aqui já tinha, Semana Prata já tinha, Semana 2 já tinha. É basicamente isso então, cara. A gente não tem nenhuma novidade em relação a desafios, tá, cara? Realmente mais ou menos isso. Eu quero que vocês deixem aqui nos comentários como que tá o weekend de liga de vocês, como que tá o servidor, se tá travando, se vocês estão tendo dificuldade de jogar. Eu tô jogando, joguei já, se eu não me engano, 8 jogos, e pra mim aqui até esse prezado momento de servidor tá agradável, tá? Não tô sentindo pesado e nem nada do tipo, realmente tá ok, mas como aqui onde eu moro a energia é meio zoada, tá meio que num clima de chuva, e se por acaso começar a chover, com certeza vai cair a energia, e aí vai ser a hora da gente ficar bem putaço com a parada toda, né, velho? Vamos lá então, vamos lá então, vamos abrir aqui o pacote, são 6 jogadores ouro raro e 6 jogadores prata, tá, rapaziada? Então se você der Kixel nisso tudo, só nos seus jogadores ouro, você já vai ter ali mais ou menos 3.200 coins de retorno, tá? Nos jogadores prata, se você der Kixel, vai sair mais ou menos ali o preço que sai realmente o pacote. Então, como eu falei pra vocês, já é um pack que eu indico bastante que vocês façam, porque pode te dar uma chance bem interessante de ter um retorno bem legal em cima desse DME aqui, já fortalecer o seu time para o Weekend League, tá? Vamos abrir aqui logo então nos 3 João Félix, para não enrolar demais e ficar um vídeo curtinho para vocês. Vamos na quarta brilhada, brilhou uma vez, brilhou a segunda, terceira, e agora a quarta, hein, rapaziada? Vamos lá então, apertei, e vamos ver se vem pelo menos uma telinha aí. Pelo menos uma telinha. Eu não sei nem se é negociável ou se é inegociável essa parada. Pelo menos uma telinha aí. Vai aí. Eu acho que é telinha. Ó. Mas é uma telinha horrorosa, né? Eu dizer. Mas tá bom, tá? Tá bom. Já tá legal. Já é um jogador mais ou menos ali. E ainda tem uma chance de vir alguma coisa por trás dele, cara. Vamos ver aqui por trás do Dzeko se vem alguma coisa de interessante. Tipo um Sissoko, tá ligado? Uma parada nice aí desse tipo. Vem um Mukiele, que é interessante, tá? Bem antigamente ele valia bastante grana, hoje não deve estar valendo mais tanta coisa senão, praticamente scart mesmo. Vem um Quinteiro, uns cara prata, vê o Valbuena aqui também e o Rangel. Então assim, cara, pra mim pagou e valeu bastante a pena ter feito, tá? Não é aquele negócio que me deu um retorno assim estupendo, mas fiquei bastante feliz com o pack que eu tirei. Deixa aqui nos comentários quem vocês tiraram e o vídeo que eu tinha pra vocês hoje então era isso. Boa sorte na Weekend League, não gritem, não passem raiva, não dê rage, não quebra as coisas, muito menos o controlezinho. E é isso, até o vídeo de amanhã, aquele abraço, tamo junto, é nóis e eu fui.